Estranha. Oi, gente, eu sou a Gabi do canal Lilo Comento. Eu sou a Maria. Já Ai, de novo, né? E hoje a gente veio pro shopping de São José e vamos na Saraiva e tal. E a gente vai estar filmando pra vocês. Então chegamos. E a gente vai filmar pra vocês um pouco. Não acredito que ela desceu e subiu por nada. Já viu os quadros, Lua? Agora já foi. Agora a gente chegou na Saraiva e a gente vai entrar e filmar algumas coisas pra vocês. Agora baixa um pouco. Ai, que maravilha. Alô, Lua. Extraordinário como é que é. Quanto será que tá? Mas deve ter parte feita. Gente, não, vamos separar por. Vamos por parte. Mas pode. De ver sempre por parte. Elétrico. Aí eu cheguei e falei que não. Porque esse livro falava de bruxa, eu não queria esse livro de bruxa. Olha por aí. Mas eu não sei o que. Nossa, que da hora isso. Eu não sei se eu indico pra vocês porque eu não li ainda. Mas fala de tá. A gente não tem o que eu tava querendo, saiu de linha, então eu vou voltar no Natal pra ver, mas eu vou ver se eu compro algum, né, eu tô pensando... Fala desse. É, eu tô pensando em comprar esse, mas também tô pensando em comprar de uma série que chama It Girl, que eu já falei pra vocês, vou ver aqui, tá? Gente, eu tô querendo comprar esse livro, mas... Porque eu só compro meus livros pela internet. Agora mostra qual livro que é, né? Isso. De volta ao 15. Acho que alguns já ouviram, já falaram. E aí, Gabi, pra você? Qual pra você? Grava aí pra Lívia. A Lívia ama essa coisa assim. Nossa! Meu Deus, que livro é esse? Como que tem gente que consegue escrever tanto? Ah, porque tem foto. Tem duas fotos. Que legal. São vários autores juntos escrevendo esse livro. Ó. 9 autores brasileiros, 9 autores argentinos, 1 mexicano e 1 francês. Expressam suas experiências em relação às categorias diagnósticas psiquiátricas. Olha. Esse aqui, gente, eu achei especialmente pra Gabi, que ela tá precisando. Sacanagem. A Luara falou que eu precisava daquele livro porque eu era gorda. Mas não, eu achei, ó. Tamanho 44 também não é gorda. No seu caso, sim. Deixa a moça parar de falar. Olha. Olha. Bonita, né? Bonita. Tem aqui 4 livros que eu tô querendo ver o preço. Que é o último do Querido Diário Tário. É As Vantagens de Ser Invisível. Vai, esse que tem parte feia. Fazendo meu filme. Que eu também tô querendo. E Garota da Rua Bico. Show! Vamos ver, né? Tá. O Diário Otário tá R$30. R$9,50. A sua cara é muito engraçada. Querendo fazer no meu filme ou algo do tipo, a gente achou um que tá R$179. Mas já vem os 4 livros. Olha só. Que lindo. Livro, a gente vai ver quanto que custa. Que vergonha, vamos pensar que a gente vai ler mesmo.
Ah, barato, 200 pesos. Nossa, super. Jack. Para as pessoas que gostam de Jack. E não tem só esse, ó. Tem esse. Tem esse. Olha, da Kate. Muito tem um livro que a gente mostrou. Na verdade, não são os quatro. São os quatro em um, na verdade. Olha o tamanho. Eu tinha falado que era os quatro em um. Você falou que era os quatro. Olha que lindo. Olha isso, que lindo. Tem uma menina chamada Gabizinha. Eu vi aqui. Tem. Olha. Gabizinha, você. Manda um beijo. Fala que você gostou muito do seu livro. Eu gostei muito do meu livro. Livro também pra Gabi, porque ela tem 1,5 metros. Olha o nome do livro, ó. Crescendo. É só ela juntar esse com aquele dela, consegue emagrecer, ó. Show. Gente, olha só o que fizeram com o livro. Porque essa pessoa deve ter muito amor, assim, pra vir numa livraria e fazer isso com um livro. Gente, eu tô querendo muito ler, primeiramente, esse livro. Jardim de Inverno. Mas vai demorar um pouco pra eu comprar. Um pouco meio que muito. E da mesma autora também, eu não sei falar o nome dela, é Christian Hanna, acho. Quando Você Voltar. Os que estão aqui, tá, gente? O Caminho para Casa. Meio que de família, essas coisas, mas eu achei muito legal quando eu li o resumo dele. Não, melhor não. Fala! Eu achei o nome muito engraçado, gente. O Sonho de Inocência. Eu não sei. Quem que foi? Espera, mãe. Que é do Delírio de Consumo de Beck Bloom, que tem esse e tem mais uns dois aqui, mas eu não vou pegar pra você. Olha, uma pizza. Não, é um livro. Não. Eu comprei Extraordinário do... Eu não sei o nome dele, eu vou deixar na caixa de informação. Mas é porque tá em desconto, daí tá R$20. Promoção. Tá em promoção. E eu queria, na verdade... Eu queria, na verdade, terminar o Querido Diário Otário, mas eu não vi um pra ele. Então, vamos lá. Gente, olha que maravilhoso isso. Só pra mim de cupcake. Oh! Só porque tem R$20 essa chance. Obrigada. Gente, esse foi então a nossa visita até a Saraiva. A gente vai continuar passeando um pouco. Essa foi a nossa visita aqui na Saraiva. A gente vai continuar passeando um pouco. Enfim, até a próxima. Tchau. Se você gostou do vídeo dela, se inscreva neste canal e coloque no curtir. A gente tem a página do Facebook, que é facebook.com/lilogcomenta. E também tem a do Instagram, que é lilogcomenta. Até a próxima.